Olá, bom, hoje então a gente conversa um pouquinho sobre um livro bem cascudo de Dostoiévski, viu? O livro se chama Nietoshka Nezvanova e, salvo engano, este aqui é o único livro de Dostoiévski que traz em seu título o nome de sua protagonista. Inclusive, quando este livro foi idealizado lá no finalzinho dos anos 40, ele tinha um subtítulo e o subtítulo era A História de uma Mulher. Este livro começa a ser publicado como um folhetim mesmo. Ele foi todo pensado para ser um romanção do século XIX, né? Bem tradicional em seu formato, digo, porque nos temas, este aqui é um livro bem inovador, eu diria. Mas então, este livro aqui começa a ser publicado em fascículos, né? Na verdade, no comecinho de 1849. E tem sua publicação bruscamente interrompida em abril, que é quando Dostoiévski vai preso. Portanto, o que nós temos aqui é sim um romance inacabado. E aqui nós temos um Dostoiévski usando aquela fórmula bastante utilizada, né? Europa fora, naquela época, né? Que é ali a do romance de formação. Por que ele faz isso? Bem, ele estava ali tentando desesperadamente voltar às graças da crítica, que muito se animou com Gente Pobre, né? Primeiro livro do Dostoiévski, que já tem vídeo aqui no canal, vou deixar os links na descrição do vídeo. Mas então, Gente Pobre foi um baita sucesso de crítica e de público também. Todo mundo amou aquele livro. Mas tanto o público quanto a crítica já haviam se desencantado com este autor, né? Por conta ali de seus livros que saíram na sequência, né? Então você tem o Duplo, você tem o Noites Brancas, o A Senhoria. Todos esses livros foram meio que fracassinhos na vida do autor. Então, assim, estava bem difícil de retomar o sucesso do primeiro romance. Aqui no primeiro volume da biografia imensa escrita pelo Joseph Frank, este primeiro volume se chama As Sementes da Revolta, né? Aqui nós temos a descrição do início da vida de Dostoiévski e também do início de sua carreira, né? Lá no finalzinho deste volume, nós temos um capítulo intitulado Netoshka Nezvanova. Então, ele já começa esse capítulo dizendo o seguinte: olha só, mesmo em seus piores momentos de desespero por causa da repercussão negativa das últimas obras, Dostoiévski não abandonou a esperança em algo que, com certeza, haveria de pôr fim ao declínio de seu prestígio. Depois ele vai desenvolvendo isso nos próximos parágrafos e ele chega a comentar que um dos planos de Dostoiévski, né, para recuperar sua fama perdida, seria fazer uma viagem à Itália. A gente falou sobre isso naquele meu vídeo sobre os contos de Thomas Mann. Vou deixar o link na descrição do vídeo também, mas era um negócio do século XIX, né? Todo mundo queria ir para a Itália para se desenvolver intelectualmente e artisticamente, enfim. Era um destino muito comum. Dostoiévski também tinha planos de fazer isso. Mesmo porque, estando aí todo envolvido com essa questão do bildungsroman, tentando, né, escrever o seu próprio romance de formação, que tem uma mão pesada no melodrama também, vocês vão ver. Assim que a gente começar a conversar sobre o enredo, vocês vão, né, entender esse fascínio de Dostoiévski com o romantismo alemão. Então, em algum momento ele deve ter lido ali Os Sofrimentos de Jovem Werther. Mas então, outra característica do escritor Dostoiévski é que ele era muito competitivo. Olha só esse trechinho de carta que o Joseph Frank coloca aqui pra gente, uma carta pro irmão dele, né? Eles chegaram a ter uma revista literária juntos, né? Enfim, ele diz o seguinte na carta, ó: uma nova leva de escritores começa a aparecer. Alguns são meus rivais, ó. Entre eles se destacam Iskander, não conheço este autor, e Goncharov. Goncharov é o autor de Oblomov, vocês lembram? Tem vídeo aqui no canal também, então. Ele estava se sentindo ameaçadíssimo por essa nova leva de escritores e ele precisava dar um jeito nisso. O que é que ele vai fazer? Ele vai pegar esta fórmula já super bem sucedida, né, bem utilizada aí por diversos autores. E aí a gente precisa parar para pensar que em 1846, né, que é quando é dito aqui que ele começa a trabalhar neste romance, já teríamos passado ali praticamente 50 anos do lançamento de Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister, né, também do Goethe, também já tem vídeo aqui no canal. Que foi ali o primeiro grande romance de formação, né? Foi um marco na história da literatura. E em 46 ainda faltava, sei lá, uns 10 anos para o Charles Dickens escrever seu grande romance de formação, que é o David Copperfield. Então, quando a gente olha para o Nietoshka, não dá para a gente pensar exatamente que tratava-se de uma fórmula ultrapassada. Eu acho que é esse o termo que o Joseph Frank usa aqui na biografia. Mas eu acredito que para os leitores assíduos do século XIX, esta era uma fórmula que já estava cansando. Já devia estar dando gastura, né? Olha lá, mais um romance de formação ali, ó. Mas Joseph Frank vai contar aqui pra gente na biografia que a grande inspiração para Dostoiévski aqui neste romance não foi Dickens, não foi o Goethe, foi, na verdade, uma escritora francesa chamada George Sand, né? Esse era o pseudônimo que ela usava.
Então, por conta de cartas e entradas de diário, sabe-se que Dostoiévski era um leitor ávido dessa autora. Lia tudo que saía dela. Eu mesma ainda não li nada de George Sand. Tem um livrinho dela do Clube de Literatura Clássica me esperando aqui na estante, mas enfim. Sobre o trabalho desta autora, ainda não posso opinar. Mas eles vão dizer também que na época em que ele escreve este romance aqui, um romance da George Sand que estava em evidência, né, todo mundo estava lendo naquele momento, é um romance chamado Lucrecia Floriani, que aparentemente tratava de uma heroína salva pela música, né, pela arte. Então ele teria que ser baseado neste romance da George Sand para escrever a sua história de uma mulher que é também uma grande artista. Então ele idealiza aqui neste livro, né, além de um romance de formação, uma autobiografia romanceada. O que quer dizer isso? Quer dizer que a própria Nietoshka vai contar sua história aqui pra gente. É um livro em primeira pessoa, um livro de memórias desta personagem. Então ela escreve estas memórias pra gente já em idade adulta ou em sua velhice, jamais saberemos, romance inacabado, lembre-se disso. E aqui, né, no que chegou pra gente, este livro veio separado em três grandes episódios. Originalmente, lá em 1849, quando ele começa a ser publicado, Dostoiévski havia idealizado este livro para ser dividido entre Infância, Vida Nova e O Mistério. Mas ele vai preso, passa por todo aquele momento de mudança, né, escreve seus grandes romances e tudo mais, e vai deixando isso aqui cada vez mais para trás. É dito que ali nos idos de 1860 ele teria dado uma revisada, assim, mais ou menos, tá? Provavelmente ele estava lá numa daquelas situações periclitantes em que ele precisava pagar ali, sei lá, algum agiota, precisava lançar alguma coisa correndo, vai lá, dá uma mexida neste livro e publica. Então, esta edição que eu tenho em mãos, da editora 34, traduzida pelo Boris Schneiderman, é, na verdade, uma tradução daquela que seria a edição de 1860. Aqui, olha só, na folha de guarda, nós temos uma nota que vai dizer que esta tradução aqui foi feita a partir da obra completa de Dostoiévski, que passa a ser publicada no final do século XX, lá na Rússia. Final não, né? Segunda metade do século XX, né? Começou a ser publicado ali em 1956. Mas trata-se de uma edição que veio depois dessa revisão que ele teria feito ali em 1860, certo? Dividida não em três partes, mas sim em sete capítulos. Ainda assim, né, mesmo com essa divisão em sete capítulos, a gente consegue entender direitinho ali onde é que acaba um episódio e começa outro. E ele faz algumas modificações no texto também. Então, ele retira alguns personagens que estavam lá na edição de 49 e faz algumas outras modificações. Daqui a pouquinho a gente conversa sobre isso. Mas então, como eu já havia dito pra vocês, temos aqui Nietoshka contando sua própria história. Então, ela vai começar lá da infância. Não exatamente como eu nasci do David Copperfield, mas ela vai contar, na verdade, sobre suas origens. Então, ela vai contar um pouco sobre como seus pais se conheceram. Mais precisamente, ela começa contando a história de seu padrasto. Uma criatura horrível, mas ainda assim importante pra caramba na formação desta personagem. Então, tudo que ela nos conta sobre seu padrasto, na verdade, eram informações colhidas de um grande amigo de seu pai, que se torna ali meio que um benfeitor para ela ao longo da vida. Então tá, esse Efimov aí, o padrasto dela, era um músico fracassado. Porém, se achava, ele se achava o maior violinista da Rússia. Curiosamente, outras pessoas também o consideravam, no mínimo, um grande violinista, né? Um talento desperdiçado ou algo assim. Por que isso? Porque ele nunca foi exatamente um músico aplicado. Ao longo da vida, você já deve ter conhecido alguém assim. Sabe aquela pessoa que tem um dom, mas não se esforça? Gasta tudo que tem com bebida? Perde oportunidades aqui e ali porque se acha o máximo, se acha bom demais para aquela oportunidade. E aí vai se afundando cada vez mais e levando todo mundo que está por perto junto. Então, o padrasto dessa menina é esse tipo de criatura. Ele chega aqui num dado momento, no começo da história mesmo, a acusar uma pessoa que lhe dá um emprego numa orquestra, assim, e isso vai dar uma merda imensa. E quando esse cara, acusado falsamente, pergunta pra ele, mas por que você fez isso comigo? Olha o que ele responde, ó, isso tá na página 16 deste livrinho, olha só. Deus sabe por que lhe fiz essa afronta, senhor. Foi sem dúvida o diabo que me tentou. Eu mesmo não sei quem me impeliu a fazer tudo isso. Então você vai vendo que ele não assume culpa, nunca. A culpa é do diabo, a culpa é da sua esposa, né? Ele vai se casar com esta mulher que já tinha uma filhinha, a Nietoshka. Então, ele chega a colocar a culpa de seu fracasso na sua esposa, né? Que se mata, literalmente, de tanto trabalhar.
E ele gasta tudo que a esposa faz com bebida. A Nietoshka, na verdade, se chama Ana e é filha do primeiro casamento dessa mulher. Este aqui é o apelidinho que a mãe lhe dá. E aqui o sobrenome dela, Niesvanova, na verdade não é um sobrenome. É uma alcunha que vem da palavra nada em russo. Mas então, essa menina é terrivelmente apaixonada pelo padrasto. Que é esse grande artista, né? Ele a convence de que ele é este gênio incompreendido pela humanidade. E ele promete mundos e fundos para aquela menina. O que que acontece? Ele percebe que aquela menina é apaixonada por ele e vai se aproveitar deste amor infantil, dessa admiração exacerbada que essa menina tem por ele. Então, toda vez que a mãe dá um dinheirinho para essa menina, para ela ir buscar qualquer coisa na vendinha mais próxima ali e assim, é uma situação periclitante. Eles vivem numa pobreza terrível. Eles não têm dinheiro para nada. Então lá, a mãe dá aquele dinheirinho suado para a menina ir buscar alguma coisa na vendinha. O que que o pai faz? Isso vai acontecer várias vezes aqui no começo do livro. Mas então, ele para a menina no meio da escada e diz para ela qualquer coisa do tipo: ah, me dá esse dinheiro que depois eu te devolvo. E se ela realmente for boazinha e entregar-lhe o dinheiro, ele vai, sei lá, trazer um brinquedo para ela. Enfim, vai fazendo as promessas dele. E a criança cai todas as vezes. Ela sabe que ele vai usar aquele dinheiro para encher a cara. E que não vai devolver o dinheiro de jeito nenhum. Mas o que que ela faz? Ela começa a mentir para a mãe. Vai dizer que ela perdeu o dinheiro na neve, que ela foi assaltada. Enfim, isso vai acontecendo mil vezes. A mãe não é boba. Mas o que é que aquela mãe vai fazer? Então assim, ela começa a perceber que a mãe está doente. Ela tem uma certa raiva dessa mãe, que tá sempre doente, tá sempre chorando, tá sempre desesperado. E o padrasto não, o padrasto tá sempre bêbado, né? Tá sempre rindo, tudo é sempre uma maravilha. E ele faz promessas pra essa menina a respeito de quando a mãe dela morrer. Então assim, quando sua mãe morrer, a gente vai morar num palácio, esse tipo de coisa. Então é aquilo, a mãe está ali doente, se matando de tanto trabalhar, mas ela sempre preferiu o padrasto. E agora, em vida adulta, ela se sente culpada pra caramba por conta disso. Mas assim, eu vou te dizer, viu? Este início do livro é uma das coisas mais irritantes que você vai ler na vida. Vai dando um ódio desse padrasto que... E essa menina aqui dá uma irritada também, principalmente quando a gente entende que ela tem 9 anos de idade e aos 9 anos as crianças já não são tão ingênuas assim. Ela tá observando aquilo. Ela sabe que a mãe está doente, que o padrasto está fazendo bobagem com o dinheiro que a mãe tá se matando para conseguir. Mas aí o que que acontece? Logo na sequência de você ter se irritado com essa garota, você também vai se sentir um pouquinho culpado, porque você sabe a situação em que essa garota vive. Então a gente se compadece e segue. Mas olha, é preciso perseverar nessa leitura aqui, viu? Mas vamos lá. Como eu já havia comentado com vocês, ela escreve estas memórias em idade adulta e ela vai se lembrar desta mãe com aquele sentimento de culpa. Que é um negócio terrível, né? Culpa principalmente por ter sido manipulada pelo padrasto. Que quando a mãe morre, simplesmente abandona essa menina do jeito mais horrível possível. É uma desgraça. Não há alívio cômico aqui. Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês. O comecinho deste livro me enganou. Conforme o personagem deste padrasto vai sendo apresentado aqui nessas primeiras páginas, realmente parece que é uma figura cômica. Mas aos poucos você vai vendo que de cômico não tem nada. É só uma desgraceira danada mesmo, mas enfim, tudo isso culmina com a morte da mãe, que é um negócio assim... Então tá lá ela abandonada pelo padrasto, mas que bom. Uma coisa horrível pra gente pensar durante a leitura, né? Mas essa menina está órfã, mas o que vai acontecer? Ela será resgatada por um príncipe e vai se tornar uma agregada desta família. Esta família deste príncipe, num primeiro bater de olhos, aparenta ser uma família bem estruturada. Esse senhor príncipe aí vai se afeiçoar à menina genuinamente, mas a esposa dele, na verdade, despreza essa garota, mas vai utilizá-la como, sei lá, como assunto ali de seus chás ali entre amigos. E eles têm uma filha mais ou menos ali da idade da Nietoshka, que é uma garotinha chamada Katia. Essa princesinha vai fazer da Nietoshka gato e sapato. É outra criatura desagradável pra caramba, mimada. Olha, é tudo um rol de personagens que irritam aqui neste livro. Mas a questão é que a Nietoshka é fascinada pela Katia. Então, toda aquela paixão que ela tinha pelo padrasto, que era uma figura horrível e que abusava dela psicologicamente também, enfim, sei lá. Isso aqui é um prato cheio pra Freud, tá? Mas então, ela vai transferir aquela paixonite que ela tinha pelo padrasto para esta princesinha.
Ela é absolutamente fascinada pela Kátia. Ela se apaixona mesmo por essa menina. É um negócio assim. Você vai vendo o sofrimento dela ali tentando se aproximar dessa menina. E, enfim. Ela tem aquela condição, né? Aquele, sei lá, aquele complexo de inferioridade por ela ter vindo de uma família tão pobre, né? Paupérrima mesmo. E de repente estar vivendo ali de favor naquela casa. Ela é uma agregada da família. Então, num primeiro momento, a princesinha vai desprezá-la completamente. Mas depois vai retribuir esta paixão. É isso mesmo que você ouviu. Você vai ler aqui diversas cenas incomodativas, para dizer o mínimo. E o mais assustador nessa relação infantil aqui, amorosa, é que você vê que a princesinha tem ali uma posição de poder sobre a Nietoshka. Ela manipula essa garotinha, do mesmo jeito que o padrasto a manipulava também. Então, por exemplo, tem um momento aqui em que ela vai fazer uma arte terrível ali na casa e a Nietoshka vai lá defendê-la, né? Vai defender seu amor e vai fazer o quê, né? Vai assumir aquela culpa. Mas num dado momento, a mãe da princesinha, né, vai ficar ali meio, né, como é que vamos dizer? Meio ressabiada. Vai perceber esse comportamento, no mínimo, estranho entre as duas. Mas então, a mãe tá observando aquilo, não está nada feliz com aquilo e vai fazer o quê? Resolve que não quer mais aquela menina ali em sua casa. O príncipe até tenta convencer a esposa a manter aquela menininha, né, por quem ele é apegado ali na casa, mas não dá certo. Então, esta esposa do príncipe tem também uma filha mais velha de seu primeiro casamento, já adulta, tá? Mas perceba que este livro é cheio de espelhos. Então, essa moça, né, já casada também, num primeiro momento, né, na primeira cena em que ela aparece aqui neste livro, é dito que ela é uma mulher sem filhos. Mas dali a pouco, Dostoiévski meio que muda de ideia. A gente já chega lá, mas a questão é que essa moça aceita criar a Nietoshka. Então agora nós já estamos no terceiro ato do livro. Então, a vida difícil com a mãe e com o padrasto estavam lá na infância, a descoberta do amor infantil e homoerótico também, né? Com a Kátia, né, com a princesinha, vai se dar ali na segunda parte, né, que é a vida nova. E é agora, vivendo com essa irmã mais velha da princesinha, né, e seu marido também, é aqui que nós temos então o mistério. É dito aqui neste livro que ela passa 8 anos vivendo ali com aquele casal estranho. Essa mãe adotiva aqui realmente vai ser uma figura materna para Nietoshka. Agora, esse pai adotivo aqui é, na verdade, assim, uma figura muito estranha. Conforme ela vai crescendo, né, ela chega a essa casa aos 10 anos de idade, né, o livro se encerra quando ela já tem ali seus 18, né, ela passou 8 anos, como eu disse para vocês. Mas então, conforme ela vai crescendo ali dentro daquela situação familiar, ela vai notando que a dinâmica ali dentro daquela casa é muito esquisita. Ela vai ficando cada vez mais intrigada com aquele casal e vai observando. Ela repara, por exemplo, que eles nunca recebem amigos em casa. E sei lá, na casa do príncipe, toda hora tinha ali reunião e chás e jantares e festas. E ela começa a se ressentir do pai adotivo, né? Né, ela vai culpar este pai adotivo pela solidão da mãe adotiva. Mas tem algo muito estranho aí nessa história. Esse é o mistério. Que sim, ela vai descobrir. Deu tempo do Dostoiévski escrever isso daqui antes de ser preso. Mas então, outra coisa que ela descobre nessa terceira fase da vida também é o seu talento para o canto. E esse dom será incentivado por seus pais adotivos. Ela vai estudar música. E outra coisa que ela vai descobrir nessa fase também é a biblioteca de seu pai adotivo. Ela vai descobrir a chave da biblioteca e ela vai ler todos aqueles livros. E o seu rito iniciático aqui, né, já que a gente tá falando de romance de formação, enfim, né, jornada aqui de uma heroína, né, de uma grande artista, né, o seu ritual de passagem vai se dar não exatamente por meio da descoberta do amor e também não exatamente pela sua descoberta do canto, né, da música, mas sim por meio da literatura. Afinal de contas, é através de uma carta que ela encontra escondidinha ali no meio de um dos livros ali que ela tira da biblioteca para ler, que ela vai entender o mistério. Aliás, ela vai começar a entender o mistério. O desfecho do livro, né, se é que a gente pode chamar de desfecho aqui para um livro inacabado, se dá por conta da descoberta dessa carta. E é também, de certa forma, uma descoberta de si mesma. Estou tentando ser escorregadia aqui. Principalmente para você aí que não leu este livro e ainda tem intenção de lê-lo. Mas então, quando ela encontra essa carta, ela já tem 18 anos. Essa idade na vida do jovem é também um marco, né? E é neste momento aqui em que ela vai dar um basta.
Ela não vai ser mais manipulada por ninguém. Mas a questão é que o livro acaba abruptamente. E assim, eu que comecei a leitura deste livro aqui me irritando pra caramba com todos os personagens, me peguei ao final da leitura querendo saber mais. Como assim o livro acaba na melhor parte? E lá atrás, no livro, ela já havia comentado que reencontraria Kátia em vida adulta. A gente sabe também que ela vai se desenvolver como uma grande artista, né? Vai ser reconhecida também num dado momento. Por enquanto, ela tá só estudando aqui, né? Ainda aos 18 anos. Mas pá! O livro acaba abruptamente, né? Você que se vire. Como eu disse para vocês, né? Acho que deu para perceber que este livro aqui traz todo aquele exagero de Dostoiévski ali no trato interpessoal ali entre esses personagens. E dá para notar que aqui também tem algo do romantismo alemão, né? Aquela coisa do, sei lá, sofrimento de cara no chão, desmaios toda hora também, sei lá, qualquer coisa que você me diga e que não caia no meu gosto, vai me deixar doente, acamada por dias. Lágrimas gordas de sofrimento puro escorrem, né, pelo rosto da protagonista, sabe? É tudo muito melodramático aqui neste livro. E você tem também alguma coisa de gótico aqui. Então, por exemplo, de frente para o casebre em que ela passa a infância, existe uma mansão toda misteriosa, cujas janelas estão sempre fechadas ali por grossas cortinas vermelhas. Então ela fica imaginando o que é que acontece dentro daquela casa. Na passagem seguinte, ali na casa do príncipe, existe ali uma senhorinha idosa, né, uma princesa, que é tia dele também, bem idosinha, passando ali seus últimos momentos de vida num quarto afastado dentro daquela mansão. E na terceira fase da vida, por exemplo, também você tem essa figura sombria deste pai adotivo, né? Que tem uns hábitos muito estranhos. Então ela nota, por exemplo, que antes de entrar no quarto do casal, né, onde a esposa já está, ele passa por um espelho na parede do corredor e ele fica um tempo se olhando naquele espelho. Então vamos supor que ele teve um dia bom, né, tá com um semblante tranquilo, mas antes de entrar no quarto, ele arruma suas feições naquele espelho. Ele se transforma numa figura taciturna e entra no quarto do casal. Então, ela vai notando que ele tortura sua esposa psicologicamente também, por algo que ela fez no passado. E ele não a condena exatamente por ela tê-lo ofendido. Não é bem isso. Tem mais ali uma questão de superioridade moral, né? Ele se sente superior àquela mulher que o ofendeu num dado momento. Então, esse cara é uma figura amarga pra caramba e muito sombria aqui nessa história. A morte da mãe também é um negócio terrível. Na verdade, a mãe morre dormindo. O que, se você parar para pensar nesse mundo de pecado, culpa e danação de Dostoiévski, em busca de salvação, né? Você tem ali, né, uma pessoa que morre dormindo como um sinal de merecimento. Mas tudo o que vai acontecendo com essa menina, né, os desdobramentos da perda dessa mãe, vai traumatizá-la. Então ela passa a ter medo da grande mudança que pode acontecer com ela a partir da morte de alguém que ela ame. Então, assim, ela tem medo que a Kátia morra dormindo, ela tem medo que a mãe adotiva morra dormindo. Para pra pensar, um negócio tenebroso. Então, mas da forma como o livro se encerra, né, dessa garota, né, tomando controle sobre si mesma e dando aquele basta, mesmo o final sendo brusco, e a impressão que dá é a de que Dostoiévski parou o livro ali no meio de um parágrafo. Então, mesmo assim, dá para perceber que houve mudança, houve um amadurecimento. A partir daquele momento ali, aquele é o ponto de virada, ela não será mais manipulada. E ela já se descobriu como uma cantora de muito talento. A gente só não tem acesso a nada do que vai acontecer daí para frente com a Nietoshka. Mas não tem problema, a gente imagina. Agora, com relação a outras mudanças, né, entre o texto de 49 e de 1860, aqui na biografia, o Joseph Frank conta pra gente que no texto de 49 existia na casa do príncipe um outro garotinho resgatado por ele, né, outro órfão também, um garotinho chamado Lária. Esse garotinho também seria ali um espelho para a própria Nietoshka. E naquele texto de 49, a narradora vai defini-lo como o futuro herói da minha história. Então, esse garotinho tristonho também que vive ali na casa do príncipe, num dado momento, se tornaria ali na frente, né, segundo os planos do escritor, no herói da história da Nietoshka. E os filhos da Alexandra, né, a mãe adotiva aqui da menina, do terceiro ato, né? Ali na página 143, ela é apresentada da seguinte forma, olha só.
Vivia em grande solidão e não gostava de receber gente nem de fazer visitas. Parecia uma freira, não tinha filhos. Mas depois a gente descobre o real motivo por ela não receber visitas e tudo mais. E lá na página 143, né, a narradora já diz isso aqui, olha só. Desde os primeiros dias em que passei naquela casa, vi que Alexandra, em sua solidão, até se alegrara com a minha companhia. Tinha então apenas uma criança e somente há 1 ano se tornara mãe. Mas eu vinha tornar-me também tão sua filha que ela não podia fazer diferença entre mim e seus filhos. Nesse momento do livro, se você não leu nenhum texto, se você não ouviu nada a respeito do livro, você fica assim, cara, falta de revisão, né? Começa a culpar aqui a editora brasileira. Mas a questão é a seguinte: só que tá no texto de 1860 também. Então a impressão que dá é que Dostoiévski mudou de ideia, né, na construção dessa personagem aí da mãe adotiva da menina, e também dá uma reforçada naquela coisa de que, né, ele provavelmente fez ali uma revisão de qualquer jeito naquele livro, né, neste livro aqui, no caso, para se livrar logo e, sei lá, pagar algum boleto atrasado. Mas então, o biógrafo, né, o Joseph Frank, encerra esse capítulo sobre este livro dizendo o seguinte, olha só. Se o livro tivesse continuado, certamente teríamos visto Netoshka exibir em outras circunstâncias a mesma independência altiva e a mesma oposição social e moral a toda espécie de tirania. Infelizmente, nunca saberemos qual era a importante mensagem que Netoshka estava prestes a receber quando o conto se interrompe. Nem de que maneira Kátia se comportará quando as duas meninas, agora duas jovens senhoritas, se encontrarem novamente. Ou sob que aparência Lária, né, aquele outro órfão, né, resgatado pelo príncipe, retornará para se tornar o herói do livro. Que pena. E para encerrar aqui o Sementes da Revolta, que é o primeiro volume da biografia imensa do Dostoiévski, ele ainda faz ali um remate, né? E coloca mais alguns comentários a respeito do último livro dessa fase do Dostoiévski antes de ser preso, né? Ele vai dizer o seguinte, olha só. O que nos interessa, em especial em Nietoshka Niesvanova, é que essa novela esclarece muitos aspectos do desenvolvimento de Dostoiévski como escritor, prenunciando vários temas e personagens que se somam àqueles já mencionados nos capítulos anteriores. Yefimov, né, o padrasto, né, a figura paterna dela aqui do comecinho, é sem dúvida o protótipo de todos os posteriores sonhadores, entre aspas, e intelectuais, cujo idealismo frustrado, seja em relação a si mesmos, seja à humanidade em geral, irá combinar-se com fantasias de grandeza e uma igual dose de crueldade. A relação entre Netoshka e Katia é paradigmática do que as grandes protagonistas posteriores de Dostoiévski terão tanta dificuldade para realizar. O que seria isso? A espontânea sujeição do orgulho ao amor e à abnegação. Piotr, que é o marido lá da Alexandra, né, o pai adotivo, reaparece em todos os malvados respeitáveis e valiosos, que creem ter o legítimo direito de arruinar a vida das mulheres. O príncipe X, né, o príncipe, né, que vai resgatá-la no segundo ato, é o primeiro homem perfeitamente bom de Dostoiévski, como o príncipe Mishkin lá do Idiota. E mais pra frente ele diz isso aqui, ó. Pela primeira vez, o horizonte de Dostoiévski abrange a mais alta camada social da aristocracia culta e esclarecida. Até então, a gente lidava ali com funcionários públicos bem básicos mesmo, né? Como a gente vê lá no Gente Pobre, no Duplo e aí por diante. Um pessoal que vive uma vida bem difícil mesmo, né? Aqui é realmente a primeira vez em que nós vemos Dostoiévski tratar da alta roda, não é mesmo? Bem, continuando. Seus personagens são indivíduos complexos, interpretados por características próprias de personalidade e à luz da original e coerente psicologia do sadomasoquismo de Dostoiévski, essa coisa de você ser maltratada, pisada, manipulada, mas ela continua ali e ela continua apaixonada por essas pessoas que a maltratam desse jeito. A importância de Nietoshka, que até hoje não foi bem compreendida, é a de permitir identificar esse momento decisivo na trajetória literária de Dostoiévski. Mas é isso, pessoal. É um livro estranho, né? Vai tocar aqui em alguns temas bem cascudos. Mas qual o livro do Dostoiévski? É um passeio no parque, não é mesmo? Até o Noites Brancas, que também faz parte aqui dessa primeira fase dele, e que é o livro mais fofo dele, tem ali um final triste pra caramba também. Mas tá, se você conseguir ultrapassar aqui a irritação das primeiras páginas deste livro,
Aposto que você também vai fechar aqui o livro ao término da leitura, pensando: caramba, eu quero saber o que vai acontecer agora. Mas é isso então, pessoal. Fica aqui a dica para vocês de um livro estranho. Não sei dizer ainda nesse momento se eu gostei deste livro. Acho que eu gostei da experiência. Dostoiévski é sempre bom, mesmo quando o livro é assim. Vocês lembram do Duplo? O Duplo também foi um livro dele da primeira fase, que eu não achei lá grande coisa, não. Também tem personagens irritantes. Mas o Duplo tem uma coisa que aqui a gente não encontra, que é o alívio cômico. Aqui não, aqui é puro suco do sofrimento russo do século XIX, viu? Mas fica a dica aqui para vocês. Deixo a dica também do primeiro volume da biografia. O bacana aqui dessa biografia do Joseph Frankl é que... Frankl? Tô confundindo com Viktor Frankl. É Joseph Frank, tá? Então, esta biografia aqui, completona, o bacana de acompanhar essa leitura é que você vai vendo o retrato não só de Dostoiévski, mas de sua época e de sua obra. Então, conforme os anos vão passando, o biógrafo vai comentando em detalhes, tá? Cada um de seus romances, cada um de seus contos. Eu ainda não terminei a leitura do primeiro volume. Ainda me falta ler o apêndice aqui, ó, que traz esse texto, ó, O Caso Dostoiévski segundo Freud. Freud também utilizou aí diversos personagens de Dostoiévski para estudar aí seus casos, né? Enfim. A gente sabe, por exemplo, da questão do parricídio em Irmãos Karamazov, que foi destrinchada aqui pelo Freud também. Mas então, ainda tenho que ler este texto aqui para terminar este primeiro volume. Mas é isso, essa biografia aqui é uma coisa que eu tô lendo paulatinamente. Conforme eu pegue aqui algum livro dele que esteja aí nessa linha do tempo, eu faço a leitura combinada. Pode ser uma boa ideia aí para você que gosta desse autor também. Então, vou deixar o link na descrição, não só para o primeiro volume, como para todos, e também para aquele volume condensado. Eu vou deixar a capinha aqui ao lado. Quem não quer ler tantos detalhes assim, né, sobre a Rússia da época, sobre Dostoiévski, sobre sua obra, né, quer ler uma coisa mais condensada pelo próprio autor, tá? Fica a dica aí desse volumão, que é imenso também, tá? Mas para você ter uma ideia, esse volume imenso aqui da biografia completa condensada é praticamente do mesmo tamanho, tá? O mesmo número de páginas do último volume de sua biografia. Fica a critério de vocês, todos os links estarão na descrição. E lembre-se sempre de que ao adquirir quaisquer itens a partir dos links lá de baixo, tá? Tratam-se de links comissionados, você ajuda o canal sem pagar nenhum centavo a mais pelo seu livrinho, certo? Ou qualquer outra coisa que você comprar ali a partir deste link também gera uma comissão pra gente. Já deixo aqui meu muito obrigado a vocês, certo? E é isso então, pessoal. Vou ficando por aqui. E antes de encerrar esse vídeo, gostaria de mais uma vez agradecer aos apoiadores do TLT. Olha só, vocês estão vendo os nomes deles aqui ao lado. Na descrição do vídeo você também encontra os links para os perfis literários do pessoal que apoia o canal e que também produz conteúdo sobre livros aqui no YouTube e no Instagram também. Caso você queira se tornar um apoiador do canal, dê uma olhadinha no primeiro link que eu vou deixar na descrição deste vídeo. E é isso então. A gente se vê nos próximos vídeos do canal. Um beijo grande e até mais!